Olá, boa noite. Em busca de mais segurança no transporte de crianças e adolescentes, o Departamento de Trânsito de Campo Bom realizou durante o dia de hoje uma vistoria nos veículos de transporte escolar. Itens de segurança foram avaliados em cerca de 40 vans. Prevenção. Foi este o objetivo da vistoria realizada no dia de hoje pelo Departamento de Trânsito de Campo Bom. Condutores de transporte escolar do município tiveram que apresentar laudo de vistoria mecânica, acompanhado de anotação de responsabilidade técnica, além da carteira de motorista e declaração de bons antecedentes. Trabalhando com transporte escolar há 4 anos, esta condutora aprova a iniciativa. É muito importante até mesmo para a segurança das crianças, porque se tu tiver um carro bom, apto para trabalhar, segurança para as crianças. Se tu não tiver um carro vistoriado, quem garante que o carro vai estar bom? Buzina, freios e pneus foram alguns dos itens vistoriados. Pequenos detalhes para garantir a segurança do motorista e dos passageiros. É interessante até para os pais ter essa tranquilidade, saber com quem estão os seus filhos, né? E para a gente próprio, né? Porque a gente trabalha o dia a dia em cima desses veículos, né? Então, uma segurança é bem interessante. A gente às vezes não sabe, às vezes o carro não está em perfeitas condições, tem colegas que às vezes também trabalha, a gente nunca sabe o carro que anda dia a dia, a gente nunca sabe o que tem, qual é o desgaste que tem, né? Só vai saber no momento que você vai fazer uma revisão. Isso é muito importante para nós, a revisão. A ação prevê deixar todos os veículos em condições para o início do ano letivo. Os condutores que não compareceram na vistoria vão estar irregulares com as normas de trânsito. A partir do início das aulas, na metade do mês de fevereiro, os veículos que não tiverem passado por vistoria estarão sujeitos à multa e remoção do veículo.